O cantor DJ Iveson Souza Araújo foi preso nesta quarta-feira em Fortaleza, após os vídeos de agressões contra a ex-mulher Pamela Holanda serem divulgadas por ela nas redes sociais. A prisão preventiva havia sido pedida nesta terça-feira pela Polícia Civil e concedida nesta tarde de quarta-feira pela Justiça. O governador Camilo Santana confirmou a prisão do artista por meio das redes sociais. Acabo de ser informado pelo nosso secretário de Segurança da prisão do DJ Ives, no caso das agressões a Pamela Holanda. A prisão preventiva havia sido solicitada ontem pela Polícia Civil e decretada há pouco pela Justiça. Os vídeos gravados pela câmera de segurança mostraram DJ Ives agredindo a ex-esposa Pamela Holanda. As agressões aconteceram na frente da filha e de outras duas pessoas. As imagens foram divulgadas por Pamela no domingo, dia 11. Nesta terça-feira, o funcionário identificado como Charles prestou depoimento como testemunha. O conteúdo, entretanto, não foi divulgado pela polícia. Não há ainda confirmação se a mãe de Pamela também foi ouvida pelas investigações.